5, 4, 3, 2, 1. Em 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Inimigo habitado! Volte a carga. Sigam a carga. Minha habilidade suprema está em 3, 2, 1. Muito bem. Minha habilidade suprema está pronta. Compreendo. Agrupem-se. Venham para minha posição. Estou com vocês. Agrupem-se aqui. Fora da minha mira. Saudações. Você está em estou em chamas. A carga chegou. Vai morrer por causa disso. Vamos lá. Bom cochilo. Estou em chamas. Adiante. Está cansadinho. Isso vai ajudar. Obrigado. Levante. Estou aqui para cuidar de você. Nunca morre. Minha habilidade suprema o está pronta. Está carregando. Entendido. Vamos lá. 3, 2, preciso de vida. Estou minha habilidade suprema está quase pronta. Obrigado. Minha habilidade suprema está em 3, 2, 1. Ninguém se esconde da minha mira. Oi?
avanços? Ajustada. Isso vai bloquear os inimigos. Idiota! Vitória!